Oi, gente, tudo bem? Acho que é o terceiro vídeo já com essa mesma roupa. Mas tô aqui gravando, já comecei a gravar vídeo de novidade ali pra vocês. E já vou começar um vlog também, porque eu gosto de ir gravando vários dias, que aí eu consigo juntar bastante coisa legal pra vocês estar vendo. Tá bom? Então é isso, mais um vlog aqui no canal. Já vou pedir pra você que não é inscrito, se inscreve aqui no canal, já deixa o joinha que isso me ajuda muito. E comenta aqui embaixo. Então bora lá, vou mostrar toda a rotina, como acabou de chegar a mercadoria. Vocês sabem que a rotina é corridíssima e eu sempre gravo pra vocês. Então bora lá. Gente, sério, todo dia eu venho com uma roupa, uma blusa normal, e aí eu não boto nenhum casaco. Aí eu já digo, eu vou com esse casaquinho, né? Que ele é caneladinho, mas ele é quentinho. Aí, olha só isso aqui. O sol que está lá fora. Um calor, e eu comecei a limpar aqui a loja, e hoje eu faço muita coisa, vai ser muito quente. Aí eu tô com esse casaco, não tem nem o que fazer, não sei o que eu vou fazer, porque eu preciso de uma blusa. Talvez vou pegar alguma blusinha ali, porque não tem como, tá muito quente. E todo dia eu passo frio aqui, aí eu fico me torturando aqui. Meu Deus, porque eu não trouxe meu casaco, aí fico com a blusa. Aí hoje que eu digo, eu vou quentinha. Tu é doido. Gente, ó, aqui tá todos os pacotes de pedidos que eu fiz, né, essa semana. Olha a quantidade, acho que são 7 pacotes. E super grande, viu? Esse aqui é enorme, é um saco. Olha só, tá do tamanho do meu balcão, ó. Enorme, acho que foi o maior pedido que eu já fiz. Não sei se tem como eu mostrar pra vocês. Acho que tem no espelho pra vocês verem a dimensão. O tamanho desse saco, olha só. Olha como é grande, gente. Enorme. Acho que tem umas 300 t-shirts aqui. E, gente, muito feliz cada dia mais. Só crescendo, né? Aí aqui são outros pedidos que também são grandes, mas só queria mostrar esse, ó. É quase o tamanho da minha perna, é enorme. Gente, olha. Deus, é muito maravilhoso. Olha a quantidade de t-shirt que chegou essa semana. Acho que quase dobramos já o pedido, ó, pra atender todas vocês, porque as t-shirts não estavam nem durando uma semana. Então, graças a Deus, essa semana eu pedi bastante. Ai, tô cansada, gente. Aí agora eu vou organizar tudo aqui embaixo, ó. Não sei se vai dar, mas eu não sei o que fazer. Tá ficando pequeno aqui. Porque, ó, aqui teve que ficar essas de algodão. Então, vou arrumar ali do outro lado, ver o que, que eu vou conseguir fazer pra que caiba todas. Mas vou organizar, tá certo? E é isso, bora simbora. Gente, como que eu posso agradecer a Deus e a vocês? Gente, já batemos o recorde agora do recorde da semana passada. E eu tô tão feliz, olha a quantidade de pedidos do atacado. Tô quase chegando igual a Valesca, viu, minha gente? Ninguém me segura. Eu tô tão feliz, tão bestinha, sabe? Nossa, gente, que felicidade. Não dá nem pra contar. São o quê? 3, 6 lá atrás, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tem dois ali pra... Meu Deus, 18 pedidos, como assim? Não. Ai, meu Deus, muito obrigada. Minha gente, voltei. Vocês acreditam? Vocês acreditam que já é quase 11 horas da manhã e eu tô aqui desde cedinho? Deixa eu mostrar pra vocês. Vocês viram a correria ontem, né? Eu cheguei em casa, era 9 horas. 9 e tanto da noite, mãe. Você já sabe, né? Mas cheguei em casa 9 e tanto da noite. E aí cheguei, tomei um banho, peguei o celular do atacado. Tinha umas 300 mensagens pra responder. Respondi tudinho, terminei. Era quase meia-noite quando eu terminei de responder todo mundo. E fui dormir. Hoje, 7 horas da manhã, acordei e já vim pra loja correndo. Deixa eu mostrar aqui tudo que eu fiz. Muita coisa pra fazer. Olha só, aqui tem dois pedidos do atacado que não coube ali, ó. Tá tudo aqui os pedidos. Gente, que isso? Meu Deus do céu, olha a quantidade de pedidos. Sério, eu tô mega, mega, mega feliz. Muito, muito feliz mesmo. E aí, gente, ainda tem dois pacotes ali pra abrir. O de Henrique abriu os vestidos, já vendi um monte de vestidos de Henrique, não deu tempo nem de fazer o provador, mas vou fazer, porque eu pedi bastante essa semana, acho que pedi quase 20. Os cabides tá tudo aqui, aí já deixei as blusinhas todas aqui, porque eu vou arrumar elas agora, porque senão, olha só a loja, eu tenho que organizar. Então, como eu terminei do pedido aqui, ó, tá tudo organizado, gente, só ir no correio agora e enviar. Aí... O que, que eu ia falar? Só 2 horas. Então, como é mais ou menos 11 horas da manhã, eu vou organizar a loja, abrir pacotes e gravar também. Mas a... Gente, olha isso. Peraí, deixa eu arrumar aqui. Peraí. Olha isso. Vocês viram a quantidade de peças que chegou? Essas de viscolycra não tem quase mais nenhuma, ó. Essa aqui é a referência 406. Só tem duas, acabou. A 10, essa 401 também praticamente acabou. A 7... Praticamente já acabou. E essa é a 8. Aí a 5 já esgotou todas.
Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E aí eu só tenho isso. As de algodão também vendemos super bem. E é isso, gente. Sério, eu tô mega feliz. A semana que vem eu tenho que pedir um estoque maior. É, vou pedir maior quantidade as t-shirts de viscolaica. E é isso. Agora eu vou organizar aqui as blusinhas e vou mostrando tudo pra vocês. Mas olha só o que eu tô usando. Tô com uma leg. Olha só que linda. Não sei se vai dar pra vocês verem muito bem. Mas olha que perfeita. Essa leg é de um fornecedor, parceria aqui do canal. Gente, olha como elas são lindas. E mega confortáveis. Deixa eu ver se dá pra ver no outro espelho. Peraí. Acho que aqui vai ficar melhor pra vocês enxergarem. Olha que linda. Muito perfeita. Hoje eu vim trabalhar com a leg, minha gente. Porque calça jeans, eu fico me movimentando muito. E aí eu tenho várias dessa, né, que é da nossa parceria da Show Fitness. Vou tentar deixar aqui na descrição o contato pra vocês. Quem vende aí, ó, moda fitness perfeita, gente. Sério, estica bastante, olha isso. E ainda tem esse detalhe que eu adorei, achei lindo. Notícia pra vocês, tô aqui passando ferro, ó, e vim avisar pra vocês. Lembra que muitas de vocês queriam comprar esse ferro? Deixa eu mostrar aqui esse ferro a vapor, gente. É perfeito, maravilhoso,
Sério, muito, muito bom. E aí, agora que eu falei aqui com a fornecedora, né, que tem na minha lista, chegou reposição, gente. Então, vocês que estavam esperando aí, porque logo que eu comprei, acabou todos, né? Aí, agora chegou reposição com o fornecedor. Então, vocês que quiserem aí adquirir, quem tem a lista, ó, pode estar fazendo lá o pedido de vocês. E quem quiser adquirir, gente, tudo de loja eu compro com esse fornecedor, ó. Ele, o meu ferro a vapor é do fornecedor. Todos os cabides de madeira é do fornecedor. Comprei os lustres lá da minha casa. Eles têm puff, tem tapete, tem sacola, tem tudo pra loja. Tem aquelas bancos mais bonito e arrumado, fofinho. Olha, tem tanta coisa, vocês não têm noção. Então, tudo que eu compro é com eles, um fornecedor de muita confiança, gente. Entrega na data certa, entrega tudo certinho. Então, agora falando aí pra vocês, né? Muita gente queria comprar e não tava tendo, mas agora tem. Gente, finalmente, ó, tô conseguindo colocar tudo em ordem, já coloquei os cabides novos, mas isso vou mostrar já já pra vocês. Olha só a quantidade, já levei alguns pacotes, já levei 3 pacotes maiores que tinha. Cansada, minha gente! E o correio fica perto, por isso que eu vou levar tudo sozinha, minha gente, de 3 em 3 ou 4 em 4 e vou levando. Aí vou cuidar porque eu perdi até o horário, ó, são vários pedidos, graças a Deus, ó, um monte. Olha, tem até uma conta de energia aqui. São vários, acho que tem quase, tem 19. 19 é 20 pacotes pra hoje. Vou cuidar, senão não dá tempo. Mas olha só, gente, muito agradecida. Já tem um monte de pacote que eu acabei de deixar lá no correio. E aí vou levar esses agora. Gente, olha só, agora sim, ó. Não tive tempo de organizar. Eu ia organizar por cores depois e organizar as araras. Mas, ó, presta atenção que ficou bem cheio. Vou ter que tirar um pouco e esvaziar, porque eu não gosto que fique muito assim, ó, um em cima do outro. Aí vou trazer um pouco mais pra trás. Isso tudo amanhã, porque hoje não dá tempo mais e eu tô mega cansada. Aí essa aqui, ó, tá bem pra organizar também. E aqui já mostrei, né, a questão aqui das t-shirts. Gente, sério, tô muito feliz. Olha, essa semana eu tenho que pedir jeans, não tem jeito. Vou ter que pedir short e jeans, porque tá bem vazio, ó. Ali tá mais cheinho. Aí, gente, ó, aos poucos, eu achei que tinha pedido bastante cabides, mas não tô entendendo, minha gente. Olha só o pouquinho que ficou aqui, porque também foi muito vestido. Aí eu coloquei nos vestidos. A maioria eu coloquei aqui, por isso tá bem cheio. E aqui os que ficaram, eu coloquei os... como é o nome? Coloquei essas blusinhas que chegou, que eu ainda vou organizar por cores, porque eu não vejo a hora de ficar tudo esses cabides de madeira. Gente, vim só finalizar o vlog. Espero que vocês tenham gostado. Gente, meu cabelo tava louro, mas agora parece que tá ficando preto. Não tô entendendo mais nada. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado. Tô aqui, oh, gente, pensa numa correria. Eu tô muito cansada, ontem eu cheguei super tarde em casa. Trabalhei muito, muito. E graças a Deus consegui dar conta sozinha essa semana. E já estamos pegando pedidos novamente do atacado, né? A loja tá muito cheia. Tô separando umas peças ali pra levar pra uma cliente e levar algumas peças também pra outra loja. E é isso. Amanhã eu gravo mais, amanhã vai ter vídeo, fiquem ligadas, porque amanhã vai sair vídeo de fornecedores aberto, tá? Então vai sair a coleção de Henrique amanhã também, dos vestidos, e gente, eu já vendi tanto dos vestidos, mas ainda ficou pra me mostrar pra vocês. É isso, quem não se inscreveu, se inscreva no canal, deixa o like aí, quem não deixou, e pode comentar aí nos comentários, gente, eu leio todos os comentários, tá? Beijo e até o próximo.